Agora você acompanha mais um capítulo da série especial sobre a charge como instrumento de comunicação para o trabalhador. Mostramos no começo da semana o João Ferrador, o metalúrgico invocado que chamava a peãozada do ABC para a luta. Hoje você vai conhecer outros personagens que também fizeram história na Tribuna Metalúrgica, o jornal diário do Sindicato do ABC. A identificação era tanta que alguns metalúrgicos foram apelidados na época com os nomes dos personagens. Pião, acorda. Acorda, pião. Ai! Hoje eu não tô bom. Hã? Mais uma medalha para o Brasil. Querida, cheguei. Oi, Benzão. O Brasil acaba de bater o recorde de medalha. Que bom. Mas o que você está fazendo aqui a essa hora? Saiu mais cedo? Ouviu falar de recorde de desemprego? Eu sempre dizia, pô, faz-se o trabalhador o tempo todo de macacão, capacete. Ele tem uma vida fora da empresa. E as discussões não ficam dentro da empresa. Né? Então, de repente, num bar, num boteco, dentro de casa, trocando ideia com a namorada, com a esposa e tal, era uma coisa que eu tinha muita atenção com isso daí. Ah, sufoco! É arroz do governo? Pressão de chefete? O centro tá se fechando! Eu me sinto apertado! A máquina tá esperando! Inibido! O negro era o peri, de periferia, né? Eu queria um pouco de deboche, isso que era verdade. Um personagem que fosse mais abusado. Então eu coloquei lá o negro da periferia e muito abusado, muito debochado com o patrão, né? Essa era a intenção, de tratar não só as questões ali da fábrica e tal, mas também questões gerais, de política. Olha aí, ó. A economia está se recuperando, a indústria crescendo, meu emprego está garantido, a produção nunca foi tão alta, os Estados Unidos! Eu criei o Xilique, que era o medo. Nós vivíamos ainda no período da ditadura, as empresas eram extremamente repressivas, né? Então muita gente tinha medo de participar da luta, como até hoje. Hoje, por motivos diferentes. Hoje é para não perder o emprego. Naquela época também. Mas além da questão da perda do emprego, tem aquela repressão, as chefias eram extremamente autoritárias, né? Mimi, a metaleira. Tanta vida lá fora, não aguento mais ficar fechada nessa maldita fábrica. Ô, dona Mimi, não é porque a senhora tá na hora de almoço que pode ficar assim aí à vontade. E esses caras ainda têm coragem de falar em pacto social. E aí, com o surgimento do Rock in Rio, aí eu criei uma personagem chamada Mimi, a metaleira. Porque os metaleiros que surgiram na época, o Rock in Rio, aquela... Então, era uma novidade, né? E eu falei assim, pô, aí tá um bom canal de comunicação. Eu atingi os jovens, as mulheres, e ao mesmo tempo esse movimento de rock e tal, né? Aí ela começou a falar do problema da mulher. Carolina, hein? Quem veio primeiro? E Deus criou o homem. Companheiros, companheiras, brasileiros, brasileiras, homens, mulheres. O que você acha disso? Sempre o masculino na frente do feminino. Quer saber mesmo? Eu acho esses masculinos os filhos de uma mãe. Teve a Carolina, que o universo metalúrgico sempre foi um universo muito masculino. Era muito mais aquela época, né? E foi curioso, porque causou um reboliço com as feministas, que não entenderam a proposta. Eu falei, não, calma, me dá um prazo, não vou matar o personagem agora, me dá um tempo, que é só uma apresentação. Me dá um tempo que eu quero cuidar com carinho, levar por questões mais abrangentes. Mas ela está entrando e eu quero já de pronto marcar essa diferença de sexo. Os trabalhadores arrumavam forma e meio de se identificar com alguma figura das charges, né? Às vezes até colocando algum tipo de apelido, né? Algum companheiro dentro da indústria. E houve sim, de fato, essa identidade, essa identificação dos trabalhadores com as charges. Foi apelidado de peri, porque o peri ele só tinha um cabelinho, no, né? Só tinha uns cabelinhos na cabeça.
E eu, na época, eu rapava a cabeça, aí tinha um tupetinho. E muitas vezes o pessoal falava mal do sindicato e eu contrapunha, né? Então, o personagem Peri, eu não sei se foi eles que copiaram o Peri de mim ou se foi eu que fui copiado, foi a habilidade Peri. Olha, seu Peri, que tudo se realize para o senhor neste ano que se inicia. Muita saúde, muita paz, muita felicidade. É o que eu desejo do fundo do meu coração. Muito dinheiro no bolso, que é bom. Você não vai desejar, né, Lô? No 2000, como que vai estar o trabalhador? E o Márcio profetizou isso, né? O Lula presidente. O futuro do metalúrgico, se Deus quiser. Presidente da República. E aconteceu. Felizmente para todos nós. Amanhã, o último episódio dessa série maravilhosa que apresentamos desde segunda-feira para você a respeito das charges que modificaram a vida do trabalhador, especialmente na região do ABCD.